E a tradição do São João aqui na casa de Marquinho, na casa da Dona Marta, não para, ó. As batatas já estão prontas, a fogueira já está sendo montada. A gente saindo de São Paulo pra vir curtir o São João aqui em Água Quente. Foi bom demais. E agora, melhor ainda, com a fogueira na casa da minha mãe. De Leusa, minha esposa, tá aqui também, né, Gi? Fala, Gi. Sim, muito prazer sair de Campinas para vir passar essa data comemorativa com vocês. Pessoal hospitaleiro, pessoas idôneas com bom caráter. E vai ser bom, vamos mostrar lá fora, vamos mostrar lá fora Vai que... lá. E aqui, ó, e aqui tá meus colegas. Ei, deixa eu filmar aqui agora. Cadê? Agora Os tá cara- aqui na casa, você vai falar. Os caras estão numa Marcos Soler disputa vai aqui, falar ó. sobre um pouco dessa fogueira. Fala aí, Marcos Soler, sobre... É uma satisfação, estou aqui no grupo focado em você, né, meu amigo Bill? Sou conterrâneo aqui de Hélio Cardoso, cheguei hoje de viagem, é uma satisfação estar aqui na fogueira do nosso amigo Marquinhos, chamado O2, com meu amigo já de infância, meu amigo Ian, Bill também conterrâneo, meu amigo de épocas, de longas datas, meu amigo Marcelinho, meu amigo Gato, todos vocês aqui são uma diversão impressionante, né? Que São João nos abençoe, nos santifique. O pessoal tá fazendo brincadeira agora, como é que é isso aí? O melhorzinho aí, ó, né? Ian derrubou uma, Ian Vai lá de derrubou a novo. conta. Vai lá de novo. Aqui é Netflix, pô, não é uma lá. Bora E ele ver, é primo de bora ver. Bill, Mostra lá, primo Bill, de como é que é a Bill, expectativa da montagem da fogueira. Pera aí. Aí, ó. Vai de novo, vai de novo, Ian, vai de novo. Bota aqui, bota aqui, bota aqui, bota aqui. Bota a mão, galera, um aí. Deixa eu ver se acerta. Bora ver aqui, Bill. Aqui é brincadeira toda hora. E a fogueira já tá ali, ó. Uma tonelada de lenha. Uma tonelada. E vai ter batata amanhã. É Ian, agora, ó. Fala, Bora ver. vou ensinar ele pra ver, vai. Quietinho. Misericórdia, vai pegar lá na... Vai lá, Ian. Mostra pra ele, Ian. Mostra aí. Até para tirar, Renan vai dar um bocado. Mostra aí, Ian. Tá passando. Mostra aí como é que... Olha o tamanho da fogueira, velho. Moço, aí vai dar passar. É mesmo os caras lá, É mesmo os caras. Acendeu até o pau. Agora aí, ó. Eita, não é um, velho. Não é um. Aprendeu lá onde, Ian? Olha só, ela cortou o litro no meio lá. Tá caçando. E é doido. Nossa. Não, moço. O homem é profissional. De novo? Será? Não, deixa nem passar. Em pé? Em pé é mais difícil. Furou o litro. Tu acha que é só o vento tá balançando, né? O diabo, esse E aqui amanhã, ó. Tá pegando. Já tá montando a fogueira. Aqui é só um pedaço da fogueira, ó. Rapaz, o trem é grande, viu? Marquinhos botou pocando. Vai ter fogueira aqui na casa de Marquinhos, ó. Já tá tudo arrumando pra mais tarde o pau quebrar. Então, Água Quente, Hélio Cardoso, bora!